E o que que tu mais gosta de fazer hoje? Agora que Hoje. tu é um adolescente. Eu gosto de vir pro colégio. É bom aqui? Aqui é, os outros não. Os nossos alunos geralmente são meninos que não se adaptaram em outras escolas. Não são do número de alunos que as outras escolas têm, né? Então eles vêm em busca de um atendimento que não tiveram nas outras escolas, né? Desse atendimento diferenciado, de chegar mais perto do aluno, conversar e identificar os problemas na conversa com ele, não só a parte pedagógica, não só a parte do ensino formal, mas também trabalhá-los como cidadãos, como um cidadão de direitos, já que vem de uma realidade que eles são excluídos. Oi, meu nome é Ana Júlia, tenho 12 anos, sou da segunda etapa e da escola Paulo Freire. Meu nome é Jean, na segunda etapa, idade 15, estudo no Paulo Freire. Matheus Canto Gomes, tenho 15 anos. Meu nome é Igor Baco de Oliveira Lima, e eu tô com 15 anos, estudo na Paulo Freire na terceira etapa, certo? Meu nome é Caroline, tenho 15 anos, sou da quarta etapa. Anderson, 14, segunda etapa. É, o que caracteriza os nossos educandos é justamente essa questão da vulnerabilidade social. Todos eles têm essa questão bastante forte, assim, né, de problemas familiares, uma desestruturação familiar muito grande, junto com a questão do uso da droga também, né? Que é bastante forte desde lá do nosso começo. Nós trabalhávamos com meninos com muito usuários de maconha e de inalantes, bastante cola também. Nós trabalhamos com uma proposta de trabalharmos com poucos alunos para que o atendimento seja praticamente individual. Até em função da necessidade desses alunos de que sejam atendidos individualmente, porque cada um tem as suas particularidades. Na verdade, nessa escola é uma escola de turno integral. Nós trabalhamos, sempre foi, desde o começo. Desde 17 anos trabalhamos já com turno integral, que outras escolas não têm, já é um diferencial desde o início. E temos de manhã aula, em sala de aula normal, a gente trabalha com ensino fundamental completo. E à tarde nós temos as oficinas pedagógicas, que também está dentro da proposta pedagógica da escola. O dia começa com café. E sexta, quinta tem física. Quando tem física a gente fica até 11h30. Daí eu banho 11h30 quando tem física. E quando é normal, daí a gente pega, toma café, vai pro banho. Quando é normal é até 8h40. E que se atrasar, banho gelado e pede o pente e a escova. Depois eu venho para a sala, copio o que tem que fazer. Algum dia a Verinha leva nós na informática. 10h10 é o intervalo. Tá, depois tu volta pra sala e 11h30 eles chamam pro almoço. Me pega, lava as mãos, senta, espera, eles chamam, tu almoça. E eu ajudo a secar a louça, de vez em quando, pra ajudar a Inajara e a Catarina. Daí de tarde nós temos as nossas oficinas. É percussão, é de teatro, padaria, papel. 12h30 é o lanche, depois a gente vai pra casa, às 16h. E é muito bom estudar aqui.
quê? Pra estudar? Pra gente aprender. Pra quem não sabe ler, não sabe escrever. Pra ensinar. Ensinar uma pessoa a se formar, ter educação. Melhorar a vida de uma pessoa. Tu gosta de estudar? Eu gosto de estudar, só que eu não tô vindo na aula. Porque tem uns compromissos importantes, né? Eu não venho na aula. Eu tenho que pegar e vir mais na aula. Pra que serve a escola, Matheus? Em primeiro lugar, pra aprender, né? Pra conseguir um bom serviço, quando crescer. Porque sem estudo tu não consegue um serviço, né? É ruim. Tu estudar até a quinta série, como é que tu vai chegar lá? Precisa de um serviço, tu estudar até o primeiro grau. Não. Então não conseguiu um serviço. É pra crescer, pra ter um bom futuro na frente. É isso que a mãe fala pra mim. Acho que sou, já tenho 15 anos. A partir de quando, assim, tu soube que tu estava na adolescência? Na idade. Qual a idade? Na idade, quando eu fiz meus 15, né? Matheus, o que que tu acha que é adolescência? O que que eu acho que é adolescência? Tanto no guri como na guria. É dar volta por aí, andar arrumadinho, que nem as gurias. Os guris saem pro centro. Pra caminhar, pra ver coisas novas, né? Pra conhecer os outros. Eu não tenho muita opinião pra dar. Adolescente pra mim? Como é que eu posso dizer? Tipo, adolescente é aquela pessoa que tá recém entrando na adolescência, que tá aprendendo coisas, que também quando você é adulto vai aprender, já vai saber algumas coisas. Também faz folia, né? Isso é claro. Adolescência. Como tu acha que é um adolescente? Melhor que ser criança. É melhor que ser criança? Por quê? Porque sim, porque a gente pode ir onde quiser, fazer o que quiser. Queria que tu me falasse o que tu acha de ser adolescente. O que eu acho? É. Acho bom, será que onde era, não entendia nada, fazia o que bem entendesse, não sabia nem o que eu tava fazendo. Agora eu já sei, agora que tô mais grande, só que a gente muda um pouco, né? Uhum. Do que eu era pra antes pra hoje, tô bem mudada. Que antes eu era. Antes eu não conversava com ninguém. Agora eu sou um pouquinho mais tímida, assim, sabe? Mas a gente muda, fica. Como eu posso te dizer? A gente muda, assim. O meu jeito de falar. Quer dizer, eu não, antes eu falava cheio com todo mundo, agora eu falo melhor, explico as coisas quando eu falo. É isso aí que mudou. Tu considera que tu tá nessa fase? Aí eu já não sei. Tipo, porque eu tenho ainda a fase de infância. Porque eu faço umas coisas de infância ainda. Só que minha mãe já fala, tu já é adolescente, tem que parar de brincar dessas coisas. E eu falo, ah, mas a gente continua, a gente mesmo sendo adolescente, a gente tem um pouco de criança ainda. Tu considera um adolescente normal? Não sei. Por quê? Agora não foi mais nada errado, né? Tem que saber o que faz. Agora eu tô sabendo o que faz.
E tu te considera um adolescente normal? Normal. Assim como os outros, são pequenos, arteiro. E como que tu sabe que tu tá na adolescência? Que tu é um adolescente? O que que te indica? O que me indica? Que eu sou... Eu sou, assim, um adolescente como todos, é assim, mas não como os grandes. Só como os pequenos, assim, como se comportam, ou fazem o que tem que fazer. E aproveitar a vida, enquanto é pequeno. Jean, o que tu fazia antes e que tu não faz mais hoje, porque tu já ficou grande demais pra fazer? Não, eu tô chegando aos 18, né? Não quero fazer nada errado. Quero que todo mundo saiba agora que eu sou gente boa, né? Um adolescente mais responsável, né? O que diferencia a infância da adolescente? Diferencia a infância. Só o jeito mesmo da gente ser que muda. O jeito, a gente fica mais quieta, mais tímida, um pouco mais triste. Não, tem vezes que a gente não consegue falar com ninguém, tem vezes que a gente não sente vontade de falar, tem vezes que a gente sente vontade de falar com alguém. O que que tu faz quando tu não tá na escola? Onde tu fica? Com quem que tu fica? Eu fico em casa, eu limpo a casa e depois que eu termino, eu vejo o que tem que fazer, separo as minhas coisas, arrumo minhas roupas, faço temas. E depois, mais que eu terminei de fazer tudo que tem que fazer dentro de casa, eu vou brincar com a minha família. Por exemplo, assim, quando eu tô triste com alguma coisa, ela vai, conversa comigo, a gente inventa uma brincadeira, alguma coisa pra gente conversar, fazer, por causa que ela sempre... Que todas as pessoas sempre falam um jeito brincando comigo, sempre vai lá em casa, sempre a gente, por exemplo, o que é meu é dela, o que é dela é meu, entendeu? Uhum. A gente se divide as coisas, a gente empresta uma pra outra, coisa dela. Então tu acha que é melhor ser adolescente do que ser criança? Ou ser criança é melhor que ser adolescente? Ser criança. Por quê? Porque quando eu crescer, não vai dar certo coisa. Então eu prefiro ser pequeno, ser assim, e aproveitar. Aproveitar o que eu tenho mais, aproveitar o que eu tenho e não depender dos outros. Às vezes eu penso que é bom, mas também é bom voltar. Também é bom ser criança. Ser criança é melhor. Porque tem as adolação, né? Sim. As coisas boas, adolação, as coisas boas, né? Adolescente já não tem, mesmo é mais quieto. Quando tá adolescente, agora hoje em dia a família não dá mais bola, né? Fica mais cada um no seu canto. Muda a parceria com os irmãos, né? Os irmãos ficam mais sérios. Daí não pode brincar e andar junto pra lá e pra cá, né? Pelo menos no meu caso é assim. Ser adolescente. Por quê? Que é melhor ser adolescente? Mas melhor, né? A idade já muda, né? O corpo. Pensativo. Pensar mais. Estudar mais. Tu te lembra da época quando tu era criança, Igor? Não. Mas nem nada? Alguma coisinha tu tem que lembrar. Não, só que eu ia ralar nos açudes com meu pai. Ia caçar com ele. Ah, e era legal? Era.
Tem muitas memórias dessa época, Igor? Mais ou menos. Eu lembro de muitas coisas. Brincava com meu pai, com meus irmãos. De vez em quando dava umas brigas. Mas depois a gente voltava a brincar. Sempre... Como é que eu posso dizer? Era muito legal. Também brincar com minhas primas, de vez em quando também dava umas brigas. Minha avó sempre brincava quando ela costumava dormir com ela. Se ela não dormia comigo, eu não ia dormir. Tinha que dormir com ela. Que eu lembro quando era criança, o que eu lembro é que ainda não morava com a minha mãe, eu morava com a minha avó, com a minha tia. E eu estudava na escola, no Colégio Quintino. E que eu brincava bastante com uma amiga minha que eu tenho, ela até hoje, a Viviane. Que tipo de criança tu era? Tu acha que tu era mais agitada, mais calma, tu era meio arteiro, falante, tu era alegre? Fala um pouquinho assim do teu jeito. Eu acho que eu gostava de falar bastante, eu gostava de sair pra rua. Eu falava bastante de sair pra rua. Chegava em casa, minha mãe me xingava, me dava em mim. Levaram eu saí pra rua, né? Com meus amigos. Me levava no fim, a gente ia lá pro outro lado, jogar bola no campinho, mas me procurava e não me achava. Chegava em casa de tardezinho e levava um pau. Me comprava um refri, ficava lá, né? Era bom. Era isso que eu fazia bastante. Eu gosto de falar, gostava de falar bastante. Como é que tu era quando tu era assim, criança? Tipo, chata pra caramba. Não gostava de nada. Tipo, as pessoas queriam, meus irmãos queriam inventar as coisas que eles queriam, que eu fizesse as coisas que eles queriam. Eu não. Queria fazer aqui as coisas que eu queria. Olha, a minha avó falou que eu era um guri sapeca pequeno. Só encomendava ela. E quando eu era mais pequena, era mais fofinho. Mas agora que eu cresci, agita bastante. Daí eu falei pra minha avó, ah, tem que aproveitar a minha vida enquanto eu tá vivo. Que tipo de criança que tu é? Calma, mais tranquila. Triste. Até hoje não tive nenhum pedaço na minha vida do lado de bem, só triste. Eu era agitada, xingava todo mundo, era cheia, só com as minhas amigas mesmo que eu era melhor, sabe, assim. Uhum. E com as outras pessoas eu era cheia, não sei porquê, mas eu... só com as minhas amigas só. Tu lembra de alguma coisa que as pessoas te elogiavam quando tu era pequeno? Alguém já te elogiou, disse algo de ti? Já, por quê? Principalmente quando eu morava pra fora. Queriam me adotar, que eu trabalhava bastante. Quando eu tinha, acho que uns 8, 9 anos, a gente acordava cedo, eu e meu padrasto, a gente ia trabalhar de manhã cedo, a gente ia pra lavoura, a gente cuidava das vacas, a gente tinha um monte de vaca, sabe? Quantos anos você tinha nessa época? Uns 8. Nunca alguém disse algo legal de ti? Disseram, mas não lembro. Quando eu me comportava. Quais as brincadeiras assim, que tu gostava mais, que tu mais brincava, com quem, como é que era? Conta um pouquinho. Eu tomava banho de balde. E jogar bola. Jogar bolita, jogar taco. É a coisa que eu mais gostava de fazer, junto com meus amigos. Pular corda, esconde-esconde, gato cego. Essas aí. Brincava de pega-pega, de esconde-esconde, de boneca, de casinha, de tomar banho, de tonel, que a gente tinha mania de brincar. Passam alguns dias, vem a época da pandorga. Passa outros dias, é dia da bolita. E passa mais outros dias, é taco. Mas bola daí é todo dia.
esconde-esconde, jogar futebol, jogar bolita. O importante é quando eu brincava com meu pai. A gente brincava em muitas coisas. Ele fazia cosquinha em mim, ou me dava banho. A gente brincava de pega-pega. Por que isso foi mais importante assim da tua infância? É porque ele tipo, faz parte da minha vida. Só que agora, como ele já faleceu, né, que eu tinha 7 anos, ele faleceu. Sinto muito a falta dele, mas eu não posso tipo, fazer um milagre pro meu pai voltar. Assim, como é que foi quando tu nasceu? Onde tu nasceu? Com quem que teus pais estavam? Meu pai não foi me pegar, quem foi me pegar foi minha avó. Do hospital. Daí. Ela tem tudo meu. Ela que me registrou. No nome dela. Minha mãe não quis me registrar. Daí agora eu tô morando com meu irmão mais velho. O que tu lembra da época quando tu era criança? Eu apanhava muito. Eu me revoltava do meu pai. Meu pai me batia muito. Daí eu comecei a ir pra rua, fugir. Começando a andar com os guris de maior. Aí foi indo, que eu acabei encontrando outros amigos pior. Daí eu acabei indo assaltar por causa do pó. Comecei a cheirar. Aí fui assaltando de carro. Daí fui preso. Minha mãe e meu pai se separaram, brigaram. Daí eu fui preso. Daí. Agora eu tô aqui no colégio. Vou todo dia pro dia de semana pro colégio, pro casinho e do casinho pro colégio. Sexta-feira eu vou pra casa. Foi tudo por causa do pô. Aconteceu isso. Eu apanhava muito também quando eu era pequeno. Porque eu ia pra rua brincar. Daí ele batia em mim. Daí eu comecei a ficar mais grande, entender das coisas. Saber o que é certo e o que é errado e comecei a fazer coisa errada. Bem, eu senti muito, bem, me senti mal demais. Bem, fiz de errado. Pensei bem, minha família, agora. Minhas irmãs lá na rua, lá, sem cuidar. Lá em cima é perigoso, lá. Dá tiroteio toda hora, morte. Sequestra as crianças lá. Aqui em cima, ali, na vila. Tá acontecendo isso agora. Daí eu me preocupava, no caso. Já fui me preocupando desde o dia que eu tava indo dentro do carro. Aí posei 2 dias no CO, minha mãe não foi me buscar porque ela já tinha avisado, né? Ela não foi me buscar por causa que ela já tinha avisado. Que não entra nesse carro, não sai fazer assalto, que vai te dar mal. Ela falou ainda, vai tomar banho, vai comer teu franguinho assado, que era domingo, né? Aí eu saí e fui preso. Eu devia ter ouvido ela, eu não ouvi. Daí acabei indo preso. É, como tu acha que as pessoas te veem? Nem olham pra mim. Só diz oi, tchau, não converso mais. Deu? Mas não conversa comigo. Por causa que eu faço coisa errada. Fazia, né? Mas o que, que tu acha que elas pensam? Não sei, que eu sou legal com todo mundo, me dou com todo mundo. Acho que eles acham eu legal, brincalhona, divertida. Me dou com todas as meninas lá da vila, com todas elas. Acho que elas acham eu legal, que eu sou amiga de todas elas. Elas são minha amiga. Todos os dias elas vão lá na minha casa brincar, conversar comigo. Tem alguns que pensam, ah, aquela de lá, aquela menina vai ser uma boa menina, vai ter as suas próprias coisas, não vai ser sustentada por ninguém. Mas também tem sempre gente que fala coisas, tipo,
tipo, falam, ah, aquela guria, ela só pensa em ficar na esquina, só andando com os guris, mas eu não posso fazer nada porque são meus amigos e eu não vou deixar de andar com eles por causa dos outros. O que a tua família espera pro teu futuro? O que tu acha? O que eu acho? O que a tua família espera de ti? O que a minha família espera? Que a minha família espera que eu não faça coisa errada, né? Que eu não vá pra isso de novo. Uhum. Que eu me cuide, que eu estude bastante. Eu acho, né? Não sei a opinião deles. Eles querem que eu estude bastante, dê atenção aos meus irmãos pequenos. Não vão, tipo assim, não briga, não faça nada errado na escola, pra eles não tá vindo aqui, né? Uhum. Acho que o que eles querem pro meu futuro é que eu termine meus estudos, trabalhe. E tem a minha casa, né? Sem incomodação, sem fofoca, essas coisas. Acho que é isso. A minha mãe pensa que eu vou... Minha mãe quer que eu termine todos os meus estudos. Que ela quer me ajudar, que eu arrume o serviço pra mim. Ela quer que eu termine todos os meus estudos. Faça alguma... Como é que eu posso te falar? Ser professora, essas coisas, trabalhar... E ter minhas próprias coisas. O que tu acha que a tua mãe espera, teu irmão espera pro teu futuro? Entrar pro quartel. Entrar pro quartel e aprender lá dentro. Aprender educação, aprender. Ela disse, eu vou ter ainda o meu sonho de botar a boina em vocês. Aquela toquinha. Me dá bem? Minha família só quer meu bem, né? O que uma pessoa faz para ter uma vida boa? Trabalha, respeita os outros. E tu acha que tu tá indo nesse caminho? Uh-uh. O que tu tem que fazer pra mudar? Eu tenho que respeitar os outros. Uma pessoa que se deu bem na vida. Uma pessoa que completou todos os estudos. Tem um serviço bom. Tem uma mulher bonita, tem um casal de filho e a sua casa própria. E um bom dinheiro no banco. E um carro, né? Pra passear. É uma pessoa que tá bem no mundo pra mim. É. Pessoa que tá bem no mundo pra mim é... Pessoa que já terminou todos os seus estudos, já fez toda a sua dificuldade. Tá trabalhando, tem sua própria casa, suas próprias coisas. É isso aí. Pra mim, que uma pessoa tá bom. Ser uma pessoa bom, pra mim, não precisa ter casarão, dinheiro. Pra mim, uma pessoa boa é tendo saúde. Ser uma pessoa na vida mesmo. Pra mim, isso aí. Qual a pessoa que tu mais admira? A pessoa sincera. A pessoa que fala as coisas certas na cara. Quando a pessoa tá errada, eu falo alguma coisa. Quando a pessoa tá conversando comigo, sabe? E fala alguma coisa que não é certa, daí eu gosto que ela fale a coisa certa. A pessoa sincera. Quem é essa pessoa? Essa pessoa sincera? Olha, é difícil encontrar a pessoa sincera, né? E qual a pessoa que tu mais admira hoje? Adulto ou adolescente? Tudo certo. Pode ser um decado. Primeiro adulto. Mas quem eu vou falar? Meu tio. Por quê? Cara, que meu tio trabalha de noite e de dia. Só vem em casa pra trocar roupa. Tu acha que trabalhar é importante pra ti? Por quê? Porque sim. Deixa eu ver porque... Pra ele ajudar a mulher dele, os dois filhos dele. Os dois filhos da mulher dele, que não são dele. Mas eu digo, trabalhar ou a questão de sair de casa, ganhar dinheiro, tu acha que isso é importante, vai ser importante quando tu começar a trabalhar? Uhum. Por quê? O que isso vai mudar? Vai ajudar minha família, minha mãe e meu pai. Meu irmão.
Porque era essa vida que eu tinha também, agora mudou. Acontecia as mesmas coisas que ele. Aconteceu comigo. Com os 16 anos dele, ele mudou. Trabalhou. Agora tá no quartel. Mudou. E o que tu acha que fez ele mudar? Pensamento, a idade, falatório, todo mundo fala. Quando tem, eu sempre vejo umas pessoas grandes falando, como eu queria voltar a ser criança para aproveitar a vida. É melhor assim ser criança do que ser grande e depois falar, ai, como eu quero voltar a ser criança. Tu não sabe como é que vai ser, o que que tu quer ser quando crescer, assim? Sei. O quê? Professor de física. Igor, o que que tu gostaria de estar fazendo, digamos assim, daqui uns 10 anos? Trabalhar? Trabalhar em quê? Técnico de informática. Tem vários cursos, né? Professor. Porque professor é legal só de ser professora, ensinar também como a gente não sabia, aprendeu, ensinar quem não sabe, quem é difícil de querer ler, quem não sabe escrever direito. Ajudar as pessoas. Meu sonho é para ir para São Paulo. Fazer o que lá? Artista, para ser artista. Se eu não conseguir ser professor de física, eu quero ser artista em São Paulo. Meu sonho é o que eu mais quero, ou é ser professor, ou é ser artista. Às vezes sempre me vem na minha cabeça, hoje eu mesmo estava falando para a Verinha, meu sonho é morar na favela lá do Alemão, no Rio de Janeiro. Por quê? Porque lá, hoje nós estávamos estudando dos neguinhos, sabe? O neguinho que a princesa Isabel tirou eles das escravidão, sabe? Daí nós estávamos estudando hoje. Daí eu pensei, eu quero ir para lá para ajudar quem precisa, assim como eu quero ser ajudado, eu quero ajudar as pessoas também. Tem minha casa, tá casado, tem meu carro e tem meu serviço. Só isso. O meu plano é ter a mulher que eu gosto junto com a minha filha na minha casa. Quieto, sem incômodo, sem fofoca, sabe, nos vizinhos. Só eu e ela no nosso canto. No final de semana a gente escutar uma música baixa, não ter os vizinhos incomodando na casa do outro, sabe? A gente quieto no nosso canto. E quais teus sonhos, Matheus? Os meus sonhos? Olha, sonho. Não tem sonho que eu me lembre. Assim, sonho para se realizar, que eu desejo. Como que tu te vê no futuro? Não sei. Casado. Ter uma fazenda cheia de animal. Um carro bom. Ter uma vida melhor. Mudar minha vida. Estudando. Trabalhando. Me ajudando. Pensando mais. Viajar assim pela mata, acampar, o que eu mais gosto de fazer é acampar,
e pescar. Mas daí, um dia eu vou realizar. Viajar assim por aí, pela mata, e aproveitar. O que precisaria acontecer para te alcançar os teus sonhos que tu tá falando? Eu crescer e ser e ir pra Unifra. Falar o que eu quero ser e ter meu serviço, ter meu dinheiro, que daí eu posso ir onde é que eu quero. Viajar, comprar comida pra dentro de casa, pra não faltar nada. E que tipo de pessoa tu quer ser? Que tipo de pessoa eu quero ser? Honesta. Quero ser uma pessoa honesta em primeiro lugar, né? Uma pessoa honesta e um pai responsável. É isso que eu quero ser. Minha namorada agora, ela tá grávida, não contei pra senhora, né? Ela tá com 4 meses e pouco. É uma guriazinha, a gente já foi ver. Então, ela tá com uma guriazinha. Preparada pra ser pai? Olha, preparada eu não tô, mas me preparo, né? Tem que ser preparando. Tu acha que tem diferença de ser um pai adulto? Tem bastante diferença, né? Adulto, acho que tem mais cabeça, sabe mais das coisas. É, mas eu vou aprendendo aos pouquinhos. Tu daria a mesma criação pro teu filho? Que eu tive? É. Olha, sinceramente, não. Não? Diferente. Fala. Eu ficaria mais perto da minha filha. Dava carinho pra ela, bastante. Não deixaria ela estar na rua. Tipo assim, eu levava na escola todo dia. Cuidava bastante dela e da mãe dela, né? O que tu faria de diferente na educação dos teus filhos? Diferente do que tu teve quando tu foi criança? Não sei. Como que tu ia educar teu filho? Educar? Falando com a boca. Não é querendo chegar, pegar um chinelo, alguma coisa pra bater. Vou falar assim, tu respeita quem tu tem que respeitar. Não sei assim que nem as outras crianças, como as mães batem, os pais batem, assim, pega o chinelo e bate. Vou respeitar, assim, depois eles crescem, eu quero que eles sejam educados. Não má. Não. Igual meu pai, não. O que tu faria diferente do teu pai? Não bater. Não bater na criança por uma coisa que ele não fez. Não bater na mãe na frente da criança. E hoje tu te considera uma pessoa feliz? Mais ou menos. Porque eu tô preso ainda, né? A gente querendo estar lá na rua, né? Fazendo as coisas que o cara quer e não pode. Tu é feliz hoje em dia? Sou. Como tu sabe? Como eu sei. Agora eu fui voar. Fazendo as coisas que o cara quer e não pode. Hoje em dia? Sou. Como tu sabe? Como eu sei. Agora eu fui voar. Fazendo as coisas que o cara quer e não pode. Hoje em dia? Sou. Como tu sabe? Como eu sei. Agora eu fui voar. Fazendo as coisas que o cara quer e não pode. Hoje em dia? Sou. Como tu sabe? Como eu sei. Fazendo. Agora eu fui voar. Umas coisas que o cara quer e não pode. Hoje em dia? Sou. Como tu sabe? Como eu sei. Fazendo. Agora eu fui voar. Pode. Como eu sei. Fazendo. O que tu queria fazer? Ver as pessoas.
Olha, primeiro pedido que eu ia fazer pra acabar com a bebida alcoólica. Por causa que conheço muitas pessoas lá embaixo, como a minha sogra, sabe, meu sogro. Eles bebem muito. Como eu conheço vários adolescentes que têm essa situação, né? Eu pediria pra acabar com a bebida alcoólica. Conheço muitos adolescentes que sofrem por causa do que o pai e a mãe bebem, ou o irmão. Uhum. Era isso que eu pediria, a primeira coisa. E quais os teus desejos que tu ia realizar? Os meus? Olha, a mãe ficar perto de nós, a nossa família se reunir um pouco. Era isso. Não é muita coisa. Tu gostaria que a tua mãe fosse mais próxima do time? Gostaria. Eu não converso com a mãe mais, converso com a Márcia, com a minha namorada. Que o mundo mudasse pra melhor. Porque tem muitos traficantes, muita gente que usa droga e usa, sei lá, começa a beber, como meu pai morreu bebendo. Queria que mudasse o mundo para melhor. E mudar minha vida, comprar uma casa. Morar junto com a minha família. Então, se tu tivesse essa varinha, tu ia fazer? A família se reunir. E voltar todo normal, como era antes. Todo mundo aceitar um, assim como aceitamos outro. O que tu queria, assim, qual é o teu desejo, se tu tivesse uma varinha agora, neste momento? Que minha mãe ficasse com a gente, assim, sabe, em casa, assim, todos os dias, assim, com a gente em casa, ficar mais com a gente, conversar mais com a gente, tá, mas ficar junto com a gente, como qualquer uma mãe, qualquer uma pessoa. Só que minha mãe, ela trabalha muito, ela, a mesma coisa que agora, ela limpa apartamento, ela vai de manhã, segunda, por exemplo, ela vai de manhã, só volta do meio-dia só pra comer, tomar banho, depois tem que ir, voltar só às 6 horas de novo. E ela sai de um, tem que já ir limpar o outro direto. Daí ela só pode ficar de noite já com a gente. E um pouquinho de meio-dia, que a gente acorda de manhã, ela não tá, que ela sai 6 horas. Eu queria que minha mãe ficasse um pouco mais com a gente, compartilhar mais a nossa fase de adolescente.